Jennifer Lopez. O que foi isso? Eu não sei. Ice Cube. Existe cobra desse tamanho? Owen Wilson. Ela tá por aí, né? John Voight. Anaconda são perfeitas máquinas de matar. No coração da floresta amazônica. Tem alguma coisa errada aqui! Eles estão sendo seguidos por uma lenda que não é humana. Só me faltava essa. Se você não respira... Não se mexa! Beleza, sobe aqui, sobe aqui! Não pode gritar. Anaconda, no cine espetacular. Tá pronta? Eu acho que sim. Estamos fazendo um documentário sobre os índios Xirixama. Os Xirixama veneram cobras gigantes. No coração da Amazônia, Jennifer Lopez vai se tornar a protagonista de um roteiro de horror. Tem alguma coisa lá embaixo. Fica calmo. Eu tô calmo! O que foi isso? Eu não sei. Ninguém se mexa. Nesta terça, 10h30 da noite. Anaconda são perfeitas máquinas de matar. Vamos pro barco! Rápido! Anaconda. Tão jovem e tão letal. Não adianta correr. Você vai matar a gente! Quando não dá pra respirar, é impossível gritar. No Cine Record Especial.